entre outras realizações. Convidamos como debatedor João da Rua. Uma salva de palmas. João Batista Moraes Neto, professor de língua portuguesa e literatura brasileira do IFRN Natal, Central. É considerado um renomado poeta da contracultura norte-riograndense, integrou a geração mimeógrafo, publicou o livro de bolso, Temporada de Ingênuos, Geração Alternativa ou Um Alô para Elô, A Canção e o Absurdo Revisitados, Revendo Itajubá e O Veneno do Silêncio, dentre outros. Convidamos como debatedor Eduardo Alexandre. Salva de palmas. Eduardo Alexandre, criador da Galeria do Povo, ex-presidente da Associação das Artes Plásticas do RN, diretor executivo da Sociedade dos Amigos do Beco da Lama e Adjacência, Samba, atualmente coordenador do Centro de Documentação Cultural Eloy de Souza, da Fundação José Augusto. Convidamos como debatedor Plínio Sanderson. Salva de palmas. O Plínio Sanderson, antropólogo, geógrafo, especialista em gestão pública, participante da poesia marginal, tendo produzido Ainda Estamos Vivos, Cio Poético, Afetarte. Foi laureado duas vezes no terceiro Festival de Poesias do Rio Grande do Norte, com o prêmio Otoniel Menezes. Convidamos agora a poeta Clara Góes, natural do Rio Grande do Norte, é psicanalista e professora de história da Universidade Federal do Rio de Janeiro e escreve poesias desde 1986. Sua grande estreia no mundo da poesia aconteceu em 1989, quando lançou o livro As Aranhas. Publicou os poemas reunidos em Cinema Catástrofe. A partir daí não parou mais. Lançou Pedra do Morcego, Poeira e Caravelas. Ao longo desses mais de 20 anos, a poeta também se revelou como dramaturga e escreveu dois textos para teatro. Abelardo Heloísa, que foi encenado por Moacir Góes, seu irmão. Seu livro mais recente, Pão e Chocolate, tem as orelhas assinadas por Heloísa Buarque de Holanda. Uma salva de palmas. Convidamos agora a poeta Leila Mícolis, uma salva de palmas, dramaturga, poeta, ensaísta, romancista, contista, roteirista de cinema e televisão. Formada em Direito, publicou Gaveta da Solidão, roteirista para televisão, vindo a ser coautora de telenovelas como Cananga do Japão e Barriga de Aluguel, com Glória Pérez. Fundou com o poeta Uraci Faustino, seu marido, o jornal literário Blocos, que ganhou versão virtual. Mestre em Ciências da Literatura e doutora em Ciências da Literatura pela Universidade Federal do Rio de Janeiro. Tem obras publicadas em países como França, México, Colômbia, Estados Unidos e Portugal. Tenham todos um bom seminário. Boa tarde, já chegando a boa noite para todos e a todas. Nesse momento iniciamos essa mesa de debate em comemoração ao Dia Nacional da Poesia. Uma mesa sobre a poesia marginal que os poetas do Rio Grande do Norte vêm há muito tempo tentando organizar aqui no Rio Grande do Norte esse debate sobre a poesia marginal. Temos 36 anos de poesia, de Dia Nacional da Poesia. As coisas não começaram só em 78, claro. As coisas começaram há muito tempo, há muito tempo. Resistência contra a ditadura, resistência contra a política cultural dominante, resistência contra toda forma opressora
que tinha nesse tempo, nos tempos duros, daquele tempo da resistência da ditadura. E nesse tempo que alguns chamam de vazio cultural, surgiu a rebeldia da poesia marginal. E essa mesa a gente tentou fazer já há muito tempo, já vem, a gente vem tentando fazer esse processo desse debate nacional sobre essa questão há um tempo. E surgiu essa oportunidade agora, nesses 36 anos de poesia, do Dia Nacional de Poesia. E esse convite para Leila Miklos é um momento muito importante, Leila. Se reencontramos depois de 30 e poucos anos, e se reencontramos também num novo debate sobre a poesia. Eu acho que a poesia está saindo daquele tempo da resistência antiga contra a ditadura, aquele tempo duro da resistência das ruas, e foi para as ruas também para clamar por democracia, a poesia. A poesia foi para o Dia Nacional da Poesia, para as ruas também, com suas passeatas, com suas faixas, com seus poetas e poetisas, e também para o debate sobre a política, sobre a resistência da cultura. Então, trazer esse diálogo hoje é também relembrar os velhos tempos nossos de resistência, mas também tentar ver como é que está hoje um novo reencantamento da poesia, um novo reencantamento da literatura, essa questão das redes sociais que está nos absorvendo, inclusive eu que estou quase delirando de absorção, mas assim, é um novo tempo, é um novo tempo, um novo tempo, mas que a gente ainda consegue ler o livro e ler o jornal. Ler o jornal. Essa questão do suplemento, por exemplo, que nós lançamos hoje na Tribuna do Norte. É assim, teve pessoas do interior do estado que ficaram maravilhadas. Eu estou aqui no jornal. Eu não só estou no Facebook, no Twitter, no Instagram, no WhatsApp, eu estou no jornal. O jornal ainda é uma leitura das pessoas. O jornal escrito. Ainda é uma leitura das pessoas.